Olá, meninas e meninos. No vídeo de hoje você vai aprender a fazer esse tapete utilizando aquelas sobras de barbante em que você não sabe o que está fazendo. Vem comigo que hoje eu vou te ensinar. Para estar iniciando esse tapete feito com as sobras de barbante, vamos estar utilizando essas sobras de barbante que eu aproveito quando acabou, né? Na verdade, um trabalho. Aí eu vou fazendo essas bolinhas e vou juntando para poder estar fazendo um tapete com os restos dos barbantes, né? Vamos lá? Vamos precisar também de agulha, tapeçaria, tesoura. E para confeccionar esse tapete, eu vou estar usando a agulha 3,5 milímetros. Vamos lá comigo? Vamos estar iniciando o tapete com um total de 16 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Vamos pular a primeira, a segunda e a terceira. Vamos pegar na quarta correntinha. Ficando assim. Vamos seguir por essas correntinhas todas com pontos altos. Eu vou fazer a minha aqui e volto com vocês. Fiquei aqui com meus 14 pontos altos. Vamos subir uma, duas, três correntinhas. E no mesmo pontinho aqui, vamos fazer um ponto alto. Uma, duas correntinhas. E bem aqui, vamos estar fazendo três pontos altos. Um, dois, três, duas correntinhas. Vamos estar pegando bem aqui, ó, bem no pezinho. Muito difícil. Opa! Peguei aqui bem no pezinho, ó, fiz um, dois pontos altos juntos, ficando assim. Vamos voltar aqui e vamos fazer ponto alto sobre ponto alto até chegar aqui. Quando chegar aqui na última, eu volto com vocês. Cheguei aqui, ó, ainda ficou faltando esse ponto. Vamos laçar a linha na agulha, vamos pegar bem aqui no pezinho e vamos fazer um, dois pontos altos, duas correntinhas. Vamos pegar aqui, bem aqui, vamos fazer três pontos altos. Um, dois, três pontos altos, duas correntinhas. E vamos pegar bem aqui no pezinho e tá fazendo dois pontos altos. Vamos seguir aqui com um ponto alto e fazer um ponto baixo unindo aqui. Eu já volto com vocês. Chegamos aqui, ó, vamos fazer na terceira correntinha, vamos fazer um ponto baixíssimo, ficando assim. Vamos estar subindo uma, duas, três correntinhas e no próximo ponto vamos estar fazendo um ponto alto. Dentro, aqui dentro, vamos fazer dois pontos altos. Um, dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Uma, duas. Vamos seguir por três pontos altos. Um, dois e três. Dentro desse espacinho, vamos estar fazendo dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos, conforme aqui. Os nossos aumentos desse tapete vai ser sempre nesse
vãozinho, no lequezinho, sempre com dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Vou seguir aqui o meu trabalho com ponto altos, chegando aqui, vamos dentro do leque, dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Seguimos com ponto alto e fazemos de novo o leque. E seguimos aqui reto até chegar aqui. Cheguei aqui, gente, vamos estar fazendo o quê? Subindo mais uma, duas, três correntinhas. Vamos pegar aqui e fazer um ponto alto. Vamos aqui mais um ponto alto. Dentro do leque, sempre vai ser a mesma repetição. Dois pontos altos. Um, dois, duas correntinhas, dois pontos altos. Esse tapete é um tapete bem simples. Os aumentos só vão estar acontecendo nos leques, né? Então, ele é muito, muito fácil. Para quem está iniciando, consegue estar fazendo esse tapete, porque ele é muito, muito fácil, tá? Vamos seguir aqui até no leque. Então, aproveitando aquelas sobras de barbante, né? E ainda aproveitando e fazendo um tapete lindo, um tapete bem colorido, alegre, né? Uma ótima opção para venda agora em final de ano, né? Aí, ó, chegamos aqui no nosso leque. Vamos fazer um, dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Eu vou fazer aqui o meu, até acabar, até a troca de linha, eu volto com vocês. Olha, tá ficando assim. Lembrando que sempre os aumentos vão ser nos leques. Eu volto com vocês. Gente, meu barbante acabou aqui nessa cor. Eu vou tá fazendo assim, ó. Eu vou pegar aqui e com a próxima cor, eu vou tá colocando aqui e fechando esse ponto alto, ficando assim. E a gente vai tá amarrando depois os dois barbantes, né? Aí, vamos pro próximo ponto. Vamos seguindo, fazendo ponto alto em cima de ponto alto. No lequezinho, vamos tá fazendo dois pontos altos. E duas correntinhas, bem simples. E mais dois pontos altos. Eu vou contar o total de carreiras que eu fiz no tapete, vou estar passando para vocês. Porque o tapete vai ser só assim, muito simples, muito fácil. Nesse meu tapete, eu fiz no total de 16 carreiras, seguindo sempre aquele aumento nos leques, né? Deu no total 16 carreiras. E o biquinho, eu fiz um biquinho bem simples, com dois pontos altos, um picô. Dois pontos altos, um picô, dois pontos altos. Faço uma correntinha, três pontos eu pulo e faço um ponto baixo. E assim eu vou seguindo nesse pontinho aqui, nesse biquinho bem simples. Ficou um tapete muito bonito para poder estar dando de presente agora, vendendo, né? Ficou muito, uma cor muito alegre. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou desse tipo de vídeo, clique em gostei. Se você não for inscrito, se inscreve no canal para não perder nenhum vídeo. Me aguarde no próximo.